E aí, família, trazendo mais um vídeo top aqui pra você. Tudo beleza com você? Vamos aí metendo marcha aí nos conteúdão nossos aí, família, certo? Vou explicar aí o que que nós vai aprontar hoje, certo? Vai acompanhando nosso vídeo até o final, hein? Rapaziada, o que nós vai aprontar hoje no vídeo, certo? Nós tá aqui com a moranguinha, ó. Se liga, nós tá aí com a moranguinha. O que que nós vai aprontar hoje? Nós vai tentar dar uns graus diferenciados hoje aí, ok? Tá naquela retona aí top, como vocês podem ver aí, ó. Nós vai pegar lá daquela ponta ali, ó. Deixa eu focar. Aí. Dessa ponta aqui mais ou menos aqui, ó. E vai vir daqui pra lá, daqui pra cá, certo? No grau, certo? Tentando puxar o máximo que der a moto no grau. Com um pé no chão, certo? Pra ver se nós perde um pouquinho o medo de deixar ela vir bem no grau, ok? Então vai acompanhando nós aí. Assiste o vídeo até o final aí, ok? Que tá top demais. E vamos pro vídeo sem enrolação, certo? Sem mimimi, sem muito lelo-lelo, certo? Só vai passando pro lado assim, ó. Desse jeitão assim, ó. Daquele naipe, ó. Bora então, né, família? Bora aí começar o vídeo daquele jeitão, né? Vou pegar daqui, ó, mais ou menos. Dessa reta aqui, ó. Vamos virar aqui, ó. Primeiro ano. Deixa eu ver se o freio tá ok. Tá. Vamos ver o que nós conseguimos deslanchar aqui, hein? Opa, pesão no freio já tá como? Daquele jeitão. Vamos puxar aqui o bagulho aqui agora. Parece que saiu alguma coisa, família. Hein? Parece que saiu alguma coisinha. De novo. O freio tá on. Ó. Tá on mesmo. Tá daquele jeitão. Rapaziada do céu. Motinho que dá um veneno, mano. Você tá doido. Bichinha tá boa demais. Boa, boa, boa. Tá daquele modelão brasileiro que nós gosta ainda. Pra quem gosta de dar uns graus, tá? Não se fala de outra coisa. Você tá doido. Antigamente eu tinha medo de fazer isso, família. Puxar o bichudinho aqui e vira pra trás, tá ligado? Mas hoje em dia, chefe, ó, se liga. Bichinha vem dependendo do jeito que já vem torto. Nós já pisamos no freio. Ó. Vai ter que tentar destravar aqui. Ó. Você tá doido. Freinho tá como? Online. Online, família. Você tá doido. Pegar a mãe aqui. Você tá doido. Ó, vamos nós de novo, hein, família. Vocês viram aí, né? Ó. Freio tá on. Como você me gosta de dizer, né? Ó. Rapaz do céu. Mas dá uma dor no braço também ficar praticando esse tipo de treino, hein, família. Você tá doido. Você tá doido de vez, mano. Nem comecei a brincar direito. O braço já tá como? Doloridinho já, começando a ficar dolorido. Mas não vamos parar não. Certo? Vamos parar não. Vamos só na manha. Daquele jeitão.
Você tá doido? Ó. Brasão tá saindo ajeitado, hein, família? Você tá doida? Vamos que vamos. Ó. Pezinho no freio tá como? Ligeiro, no automático. Ó. Perdendo aquele medinho de deixar a moto vir. Ó. Você tá doido? Você tá doido? O bichinho agora tá subindo bonito, hein? Pisar no freio, né? Você tá doido, família? Tá dando uns graus bonitos agora, hein? Tá com o pé no chão. Próximo vídeo eu vou tentar destravar com o pé no alto já, hein? Ver se eu consigo conduzir ela mais no grau. Só que com os dois pés no estribo, pá. Pra não lançar aquele neutrão da hora. Ou senão aquela embreagem da hora. Que eu já venho praticando aqui no canal. Aquele jeitão que nós gosta. Ó, de novo, ó. Sempre na calma também, né, família? Como sempre, ó. Pá. De boinha. Puxou. Acelerador. Pá. Ó. Roda parada. Como se diz a história ainda. Nem tá rodando. Ó, puxou. Puxou. Pá. Deixa ela vir. Sentir que vai virar pra trás? Freia. Ó. Freio, mano. Você tá doido? Nossa, família, que grau bonito, hein? Que grau bonito. Vamos finalizar o vídeo por aqui agora, né, família? Família, quero agradecer até aqui, se você assistiu até aqui, certo? Quero pedir pra você se inscrever aí no canal, se você não é inscrito, ok? Se você viu que gostou do conteúdo nosso aí de hoje, se inscreva aí, ative o sininho de notificações pra não perder nenhum vídeo aí que nós tá lançando aí toda quarta-feira a meio-dia, certo, família? E se também puder deixar aquele like aí pra fortalecer nós, família. Eu agradeço de coração, certo? Deixa um comentário aí se quiser, ok? Pode mandar alguma dúvida que você tiver. Qualquer coisa, certo, família? Vamos me meter no macho aí, ok? Conto com você no próximo vídeo. Se acaso quiser ver mais vídeo aí nosso aí, no finalzinho da tela tem alguns vídeos. E na playlist aí, na descrição do vídeo, na verdade, tem umas playlists aí de grau e motovlog, ok? Vamos metendo mais, família. Vamos que vamos. Esquece.